This has been the journey so far. A thousand souls wailing for vengeance. A mighty battle. An old friend returned. The way to the well is yet closed to you, Rider. But there are keys for every door. Alô, amigos! Aqui quem fala é o Hydros, estamos em mais um vídeo aqui do canal Madrugatina, Jogatina da Madrugada, e esse é o anjo mais corado que eu vi na minha vida. O cara é douro, de ouro essa porra. Isso aqui dá pra ver o futuro, né, mano? Portal pra terra. Caralho, eu consegui ir pra terra por aqui? Eu vou entrar nessa porra. Eu posso entrar aqui? Eu acho que eu posso entrar aqui, mano. Eu vou entrar nessa porra. Pera aí, não posso entrar aqui não? Eita caralho! Eu não sabia que ia fazer isso! Quiet! There are more than corpses about. Mas que merda é essa, cara? Mano, agora deixa eu pegar. Cadê os mortos-vivos? Toma, filho da puta! Toma aí, ó. Roda aí, vagabundo! Aqui, ó. Toma as magias, caralho. Vambora, caralho. Cadê os... Cadê esse vagabundo? Cadê esse filho da puta? Ah, toma, otário! Vai ser babaca da puta que pariu! Aqui eu... Quer mais? Aqui, vagabundo. Mas o cara tá dando nem dano. Olha o baúzinho ali, ó. Quer esse baú. Aqui, toma. Toma, vagabundo. Yeah! Roda-se o lixo. Quero entrar aqui. Quero entrar aqui e pegar o baú. Pegar esse baú porque eu mereço. Eu mereço pegar os itens que tem aqui. Tomara que eles não morram, né? Vem, filho da puta. Agora você vai ver só. Oi. E aí, tem mais gente ainda? Tem nada, todo mundo bem. E aí, anjinho? Tem porra nenhuma. Enxame, enxame do caralho. Toma, vagabundo. Eita porra. Filho da puta, quase matou. Fudeu, moleque. Que... Toma. Toma, otário. Eu fico apertando os botões, nem o que tá acontecendo na tela. Eita, caralho. Eita. Que me acertou, filho da puta. Toma aí, seu lixo. Vai pra lá, seu magrelo. Toma. O caralho, gente tá aqui dentro. Ai, meu Deus. É muita gente. Que... Caralho, mano, deixa meu sangue. Deixa meu MP. Que isso, me de level! Yeah! Que otário! Ah não, a gente vai morrer aqui não! Não, acho que a gente vai morrer aqui não! Roda, gira, roda! I should kill you for what your brother did here. But you saved my life. Consider us even. What do you know about the Rod of Arathel? A weapon of immense power.
brought to Earth by the Archon Hestus to battle the demons in the End War. But Hestus fell, and the rod was shattered. Now the Destroyer uses its pieces to fuel his army of darkness. What was broken can be reformed. Where are the pieces of the rod? In the hands of the Destroyer. He has summoned creatures from the Abyss and drawn forth his chosen. Things of blasphemy, who even now divide this world into their own hellish domains. The Suffering are one such beast. They feed upon the dead of this world and twist them into a swarm of flesh and bone that fight as one mind. It was they who attacked us moments ago. One mind, easily sundered. I will not risk more Helgard to recapture the Rod of Arafel. But should you wish to undertake this fool's errand, and follow the trail of corpses left by my brethren. Fool's errand. Well, it would not be my first. So that it is not your last, take this. Salvação! Uma arma de duas mãos com longo alcance usada pela Guarda Infernal. Eita porra! Thanks for the warning. How many angels died here, Uriel? Too many. But for every dead angel, there is another, kept alive against his will. Their suffering empowers the Destroyer. Perhaps you could release them from their torment, Pale Rider. If you wish. However, all I can offer the captives is a swift end. That is blessing enough. Why are the Helgard still on Earth? You lost your ill, in case you haven't noticed. Where else would we go? All of creation saw what happened here. How the Helgard marched before the seals were broken. The White City is closed to us. We can never go home. But are these chosen? They don't look like demons. No, they are something far more ancient. Drawn from the heart of the Abyss. The most powerful serve the Destroyer. And rule in his name over ash and bone. The rest kill everything around them. It is a wonder you've lasted this long. Even the dead march against you. You speak of the Swarm, of all the creatures that roam the wastes. They most hunger for revenge. Not even death can stop them. É o que você fez, ah! Porque eu mato... Mano, é o trabuco que eu ganhei! Eita porra, que é isso? Ué, só tira assim? Ah, moleque! Isso aqui que eu precisava! Olha só! Ihi! E aí, que tem de bom aqui? Que dá minha arma que eu gosto disso aqui pra caralho, mano. Vem. Ah, mas pra pegar os itens tem de. Ihi! Ah! Ah, mano, essa arma é muito boa. Eu gostei daqui, meu baúzinho. Dá meu baúzinho que a gente vai matar o enxame, vai matar as abelhas, vai matar as colmeias, vai matar todo mundo nessa porra. Cadê? Tem mais alguma coisa pra cá? Não. Vou descer só. Caramba, tem que ter muito escondido aqui, mano. É impossível. É impossível. Não tem item escondido por aqui, galera. Na moral, mano, lado. Deixa eu descer nessa porra aqui e mostrar como é que faz. Caralho, sai daqui, filha da puta. Vambora aqui, mano, que a gente vai ajudar essa mulher. Mano. Essa mulher, mano, tentou matar a gente tantas vezes, mano, que já não tem nem... Não sei por que a gente ajuda ela ainda, mano. Quer ter alguma coisa aqui? Não tem porra nenhuma aqui. Não tem nada pra cá. Não tem nada pra cá, não tem nada pra lá. Não tem nada pra cá, não tem nada pra lá. Sai daqui, filha da puta. Tá, é lixo. Vou vara daqui. Pra onde que eu vou, mano? Deixa eu ver o mapa. Pensar que tem um baú na esquerda. Então eu vou pra esquerda. Cadê? Ah, ali, ó. Abre a porta aí, caralho. Não, não tem porra nada aqui. Tá daqui, caralho. Aqui, dá um item aqui. Itenzinho, dá um itenzinho. Cadê o baúzinho? Tem baúzinho? Tem baúzinho, sim. Tem um pouco de sangue aqui, mano. Agora dessa porra aqui, me dá. E vambora pegar os itens. Aqui. Mano, eu tenho uma raiva que eu tenho que largar a arma pra abrir o baú, mano. Aqui. Pronto, mano. Eu nem uso as mãos pra abrir o baú, mano. Não sei pra que eu solto a minha arma. Perda de tempo do caralho. Vambora. Aqui, agora vamos pra cá, mano. Tem uma viela aqui, mano. O que tem essa viela? Nada. Porra nenhuma. Oi! Isso aqui é pra espantar os caras ao redor, mano. Eu me lembro disso. O foda é que eu vou me rastejando, né?
Cara, eu não posso andar de cavalo na terra. Eu não posso andar de cavalo na terra, caralho. Iha! Me dá os itens, caralho. Agora sim. Olha ali o bagulho de quebrar, mano. Pode me dar essa porra, mano. Pô, mas esse bagulho eu pensei que tava só na terra da forja. Caralho, mano. Olha. Arregacei o bagulho tudo, caralho. Vambora, porque a mulher anjo me deu uma missão. Mas nem os anjos tá conseguindo resolver essa porra. Tudo é eu que tenho resolver essa merda aqui, mano. Vambora, caralho. Vem cá. Ô, filho da puta. Brotou do nada esse bicho, mano. Que bicho nojento, filho da puta. Ah, ele pode esquivar pra trás também. Ah, mano, tem um bagulho diferente aqui, ó. Quando eu aperto o botão de travar a mira, ele dá um laser. Legal, gostei. Mas um tiro só também. Sai, filho da puta. Sai, lixão. Sai, lixão. Caralho. Sai, filho da puta, meu Deus. Sai, filho da puta, sai, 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 lixo. Sai, deixa eu bater no chão, meu querido. Ah, não cresce nada. Não cresce porra nenhuma que tinha no chão. Vem, seus merda. Bom, teve uma musiquinha, pelo menos. Vambora. Que, meu Deus do céu. Deixa eu entrar aqui e ver você. Entrar aqui e te matar. Aqui tá um corredor. Eita porra, filha da puta, por quê? Tem alguma coisa aqui? Não tem porra nenhuma. Tem nada aqui, só um buraco. Um buraco é alguma coisa aqui dentro. Pode ter só um buraco, que é um buraco sem nada. Yeah! Livro dos... Não, esse aqui é o pergaminho do bagulho do labirinto. Esse labirinto do caralho. Acho que nem quando eu jogo a primeira vez eu consigo abrir esse labirinto. Vambora! Aqui, vamos pra cá. Aqui, mano. Agora sim. Vamos aqui. Se fuder. Toma, lixo! Lixo imundo nojento. Caralho, eu já tô em choque já, mano. Venha, filha da puta, agora a gente vai conseguir passar aqui. Venha. Sai, lixo. Ai, caralho, me acertou, filha da puta, mano. Eita, porra. Eita, morri todo, caralho, não. Que merda. Ó, voltei aqui, mano, lado. Agora vai ter aquele monstro de fogo nojento. Não vai? Oi. Aê, cadê o monstro de fogo? Não, mano, é impossível não aparecer agora, mano. Eita porra! Filha da puta, mano, que monstro rápido do caralho! Ah! Não vou encher o sangue, mano. Vou encher o sangue nessa porra e vou descer a porra de filha da puta, mano. Ai, que miserável, mano. Por que você é assim? Vai tomar no cu. Que vagabundo! Que, ó. Seu bosta! Que? Vai fora, babaca. Acabou, apazigou? Vambora! Filho da puta, mano. Não vai tomar no cu, mano. Oh, que vagabundo lá atrás. Tem um anjo ali preso, mano. Caralho. Vai fora, vagabundo. Vambora aqui. Ó, eu enchi o sangue, mas eu peguei aqui um item, pelo menos. Não, mano. Eu vou ter que quebrar essa coisa toda. Ali, ele bate nas paredes e vai, caralho. Que legal. Sai, sai, caralho. Ô, você tá meio zoado aí, cara. Que pega, hein? Aqui é outra arma. Sai daí, caralho. Ah, mano, os caras estavam presos. Eu mato ele pra liberar ele? Cara, que merda de vida é essa, hein? Vambora aqui. O que tem de bom aqui? Tem porra nenhuma? Vai tomar no cu. Vou largar minha arma no chão.
Vou subir aqui, porque tem alguma coisa aqui sim. Não tem porra nenhuma aqui não, sou um idiota. Caralho, mano, agora fodeu. Tomara que eles não pulem os muros, mano. Que? Tá, lixo. Sai, lixo! Sai, lixo! Não vai tomar no cu, cara! Yeah. Sai, filho da puta! Sai daqui, seu merda! Mano do céu, puta que pariu! Que merda, viu, mano? Vem, seu lixo! Quando toca a alarma, tem de correr. É isso que você tem que fazer, Hadras. Toca o alarme e você corre, idiota. Mano, eu tô adorando destruir esses carros. Ai, meu pai. Ai, meu Deus, uma encruzilhada. Aposto que quando eu estiver no meio do bagulho vai virar um inferno. Ai, filho da puta. Ai, meu Deus. Que porra é essa? Cadê? Cadê? Tô vendo só os passos, mano. Ai, meu Deus. Aqui, seu lixo. Aqui, vagabundo. Sai, filha da puta. Yeah! Lixo do caralho, morre. Seu maldito. Ah! Meu Deus do céu. Caralho, filho da puta, mano. É, o bagulho tá feio aqui. Mais alguém por aqui? Quando eu mato ele, tu morre todos os bichos, mano? Porque ele é o líder, né? Ele é o cérebro dos bagulhos. Deixa eu ver. Bom, pessoal, nosso gameplay já tá existe mais. Se você veio até agora, é porque você gostou. Então, que gostei, comenta, favorito, se inscreva no canal. Nós somos Madrugatina, jogatina da madrugada. Bom dia! Ah! Boa tarde! Ah! E boa noite!